Eu não sou um cantor. Eu sou apenas o que se pode chamar de um cantador. Um artista que gosta de cantar. Também não sou um apresentador de televisão. Não sou, não. Eu sou isto sim, o que se pode chamar de um contador de histórias, de causos. E, a bem da verdade, também devo dizer que não me considero um músico. Músico na excepção da palavra. O que eu conheço de música são apenas alguns acordes básicos de violão aprendido assim ao acaso para cantar só o que eu gosto. Aprendi a pontear também, quando criança, uma violinha em Rio Abaixo, Cebolão e tal. Então, musicalmente falando, eu fiquei nisso. Às vezes, quero mostrar, cantando do meu jeito, descompromissado, o que o meu coração sente, o que me vai na alma. Eu gosto de passar para as pessoas o que eu estou sentindo naquele momento em que me deu vontade de cantar. Por isso, hoje eu vou arranhar nos acordes simples uma obra-prima de Sérgio Ricardo, o grande músico, intérprete e compositor da música brasileira, Sérgio Ricardo. Hein? É este mesmo. O artista que um dia, ao apresentar sua obra num festival de música e sentindo-se desrespeitado por aquele público desatento à sua arte, teve o ímpeto de quebrar e espatifar ali o seu querido violão, companheiro de grandes criações, de tantas obras. E indignado, muito emocionado, atirando os cacos daquele triste pinho na plateia, foi-se embora. É esse mesmo. É desse artista, Sérgio Ricardo, a obra que eu vou cantar, do meu jeito. É mundo velho, é tá mundo sem porteira. No retão da lembranceira, minha dor é como a lenha numa caldeira, e a saudade um trem de carga sem passageira. E a saudade, um trem de carga sem passageiro. Chora o apito, recordação de coisa viva coração. Meu trem de ferro no retão da lembranceira, faz tanto tempo, quase que uma vida inteira. Era uma vez uma santa e padroeira. Minha amada mentirosa, mas verdadeira. Minha amada mentirosa, mas verdadeira.
verdadeiro. É mundo velho, é tá mundo sem porteira. Vou me levando no retão da lembranceira. Minha dor é como a lenha numa caldeira. E a saudade um trem de carga sem passageira. E a saudade um trem de carga sem passageira. Chora o apito, recordação de coisa viva no coração. Meu trem de carga no retão da lembranceira. Faz tanto tempo, quase que uma vida inteira. Era uma vez uma santa e padroeira. Minha amada mentirosa, mas verdadeira. De Luiz Gonzaga e Humberto Teixeira, numa versão minha, Calu. Sucedeu com franqueza só no...
Rosa Maria Colim. Você sempre usou Colim no nome artístico? Não, não. Né? Em 90, não, acho que 2001, eu fiz numerologia. Eu sou muito voltada para as coisas lá de cima. Claro. Eu fiz numerologia e botei o Colim. E botei um Y no Maria. E aí botou o Y no Maria. É porque você é da nossa velha guarda lá. Claro, claro. Eu estava falando para o maquiador, ele falou, eu te maquio. Falei, não, pode deixar que eu me maquio, porque quando eu comecei, a gente não tinha mordomia de ter maquiagem, cabeleireiro, camarim, então a gente tinha que se virar. Verdade. E me virando, eu me acostumei. Verdade. É. Você sabe que tinha um ator na TV Tupi, o... Como é que é o nome dele? Turíbio Ruiz. Turíbio Ruiz. Turíbio Ruiz, um grande ator, está ainda aí, bem coroa já, mas ainda firme aí, trabalhando. E ele é daquele tempo que eu comecei minha carreira, assim, 60 anos atrás, né? E eu vi um dia, eu começando minha carreira, ele já era profissional. Ele no espelho, fazendo a própria maquiagem, e era barbudo, ele fazia um barbudo. Ele colava os fiozinhos... 4x4, assim, pegava 4 fiozinhos, passava verniz, colava. Passava mais 4, ele ficou acho que 1h30 colando aquela barba desse tamanho, e se olhava, dava em close, assim, parecia que era a barba do cara. Que era natural, é. Ele mesmo fazia. Ele fazia com capricho danado. É, a gente da velha guarda estava acostumado a se virar. Tinha mesmo que se virar, né? Você está com quantos anos de carreira, assim, mas que a gente fala de... Carreira 64. 64 anos de carreira? Meu Deus! De idade 74. Mais do que eu de carreira. É, se bem que eu comecei molequinho, comecei a contar dá muito tempo, né? Eu comecei cantando moda de viola com meu irmão, eu tinha uns 10 anos de idade, menos até, lá no interior, né? Então, se eu contar isso aí, eu estou com 80, eu vou fazer 83. Só de profissional, 61 já. Você está há mais tempo que eu lá, né? Não, acho que eu errei, porque 63 eu comecei. Você começou em 63? Nossa, faz tempo, tá bom. É isso aí mesmo. É. Aquela época nossa lá. É. Eu comecei em 58, você começou em 63. É. Ainda tinha TV Tupi, Excelsior. TV Tupi, Savara. Eu conto uns casos de vez em quando aqui das coisas que acontecia. Naqueles programas da Tupi? Da Tupi. É, eu conto até em show, às vezes eu conto. Porque naquele tempo, muita gente não sabe, né? Naquele tempo, era tudo ao vivo, não tinha videotape, nada, e era em preto e branco, né? Errasse e estava frito, né? Se esquecesse a fala, então, dava um branco. Meu Deus do céu, uma vez deu um branco em mim, e eu tinha uma cena com a Jorge Gomide, e eu tinha que falar assim... Tem uma outra, era um, a gente chamava de bife. Bife quando era muito texto. Né? É muito texto. E era um texto ainda grande. Ainda é até hoje bife. É, bife ainda, né? É. Eu ia atrás dela, assim, numa cena, e fazia uma declaração de amor para ela. Eu falava, e tinha um momento que eu falava assim, você é como vinho, fortes temperos, quente. E fazia uma declaração de amor para ela e fazia um texto. Quando eu fui atrás dela, assim, esqueci tudo. Eu estava começando minha carreira, ela também, Jorge Gomide, famosa atriz, né? Quando eu fui atrás, vou levantar até para falar ela, eu fui atrás dela aqui assim, ó, e eu ficava nervoso, todo, quem que não fica nervoso trabalhando, começando a trabalhar na televisão, né? Eu tinha 22 anos, chegando em São Joaquim, meio bobinho ainda, né? E eu vou atrás dela assim, eu tinha que falar isso e esqueci tudo. Deu um branco, mas eu acho que eu não lembrava nem meu nome. E aí... Tinha um camarada que trabalhava com a gente, que era o diretor de estúdio, ele ficava com o script na mão. Quando o artista esquecia, era ao vivo, não tinha como fazer, ele entrava debaixo da câmera e assoprava. E falava uma primeira fala lá qualquer lá, pro cara. E ele tinha uma mania de bater a dentadura, assim. E ele vem debaixo da coisa assim, e eu tinha que falar alguma coisa, né? E ele falava, vinho, vinho. E ele falou a palavra vinho para eu lembrar, você é como vinho, não sei o quê, né?
Aí, e eu não escutava, eu fazia assim para escutar. E ele embaixo, vinha, vinha. E eu olhava assim, eu atrás dela, assim, com a mão no ombro dela. Aí, uma hora, eu escutei vinho. Ele, vinho, ele falou mais alto. Aí eu falei para ela assim, vou dar-lhe um copo de vinho. Daí, aí, aquele tempo, o vinho nosso, acho que na televisão ainda é assim, era groselha. Né? Tinha uma garrafa assim, com groselha, assim, eu nervoso ainda, e falei, e agora? Eu só lembrei do vinho, né? Vou dar-lhe um copo de vinho. Né? Botei aquela groselha, e ela nervosa, coitada, estava começando a carreira também, ela tremia. Aí eu voltei com o vinho assim, com aquela groselha, né? E falei, beba. Não tinha nada disso de beber. E ela não sabia o que fazer também, que ela sabia a fala dela, mas eu não sabia a minha, né? Aí ela pegou o copo sem graça, assim ainda, né? Nervosa e não sabia o que fazer. E não bebia o vinho, eu falava, beba, idiota. Aí ela não sabia o que fazer. Quando ela acabou de dar um gole assim, então eu lembrei a fala. Aí eu, com a maior calma do mundo, tomei o copo dela, botei na mesa, falei, você está vendo este vinho? Você é como ele, fortes temperos. Aí lembrou. Pô, quando acabou lá, queriam me matar, né? Uns aplaudindo e tal. A gente não sabia o que fazer. Não tem uma história de alguém que tinha que botar uma espada e deram o tiro? Tinha. Ah, eu não me lembro. Tinha tiro. Teve um que era um cangaceiro, o Lima Duarte fazendo um cangaceiro. E ele tinha que matar um Dionísio Azevedo, que era outro ator, que fazia um rival dele. E ele pegava a espingarda e vinha, pá, aquela espingardinha antiga, que tinha dois tiros. Garrucha. E tinha as duas balas, né? E ele veio e falou, vou te matar, idiota, não sei o quê, babara. Falhou. Tá. Falhou, aquele negócio só bateu e não estourou. Né? Ele foi e armou o outro gatilho, né? Falou, quem sabe agora o outro. Aí não saiu também. Não saiu também? Aí ele falou assim, vou te matar com o dedo. Idiota! Morreu com o dedo. Mas como é que ele vai matar o cara? Tinha que ser com o dedo. De cada um, né? Cada um. Agora, a maior de todas, que eu conto até no show, é que tinha um ator nosso lá, chamado Machadinho, e tinha um seriado lá, famoso, chamado Falcão Negro. Falcão Negro era espadachim, sabe? Ele, pá, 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 e ele batia na gente de verdade. Eu, idiota, pá, pá, na cara da gente. Né? Confessa, idiota, pá, e tava de verdade. E a gente saía correndo assim, com tapa na cara, e ele, espada, machucava. Todo dia tinha três ou quatro nas clínicas. Né? Porque era ao vivo, né? E ele gostava de... Ele gozava a gente porque ele era fortão. E tinha uma cena que ele tinha que lutar espada. Lutar não, espada não. Ele falava assim, matava o soldado tudo. E ficava ele e o rei. O rei era esse machadinho, que era um gordinho assim, ficava de cima de rei. Ataquem no idiotas, ataquem no... E a turma, pá, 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 e pá, matava um, matava o outro. Pá. Matou todo o soldado lá. Ficou só ele e o cara. Aí ele, no ensaio, ele falou, machadinho, agora nós vamos ensaiar a briga, a luta. E ele era bom de briga, e ele sabia golpes, tudo. Falou, agora eu corro em cima de você, e você põe o pé na minha barriga. Põe o pé na minha barriga. Aí o machadinho põe o pé na barriga dele, você empurra. Aí empurrou, ele caiu. Agora você pula em cima de mim. Vai, pula, pula. Nós estamos ensaiando, vai. Para na hora fazer direitinho. O machadinho pulou, tirou o corpo, o machadinho meteu a testa no chão. Pum! Fez um galo, na hora. Fez assim, ele falou, agora... Eu pulo em cima de você, pôs em cima dele, pá, bateu a nuca, fez um galo na nuca. Então eu já estava com um galo aqui, um aqui. O machadinho falou, agora eu te pego aqui, dou uma gravata, plá, plá, quase quebrou o pescoço dele. Bom, fizeram a briga ali, falaram, agora eu te jogo assim, te jogo assado. Deu uma briga de uns 10 minutos. Aí todo mundo vestiu de... Ele vestiu de rei, o outro não sei o quê, eu vesti de espadachim também. Né? Fomos tudo para a esquina tomar uma cachaçinha, ou café, para começar ao vivo. E aí o Machadinho, eu vi o Machadinho pegar um copo de cachaça, na de Figueiredo, que eles falam, que copo assim, cheio, e falou assim, me dá um ovo cozido e um copo de cachaça. O cara botou, aquelas pingas bem ruins, né? Bebeu aquele copo que nem água, pegou um ovo, botava sal,
pegou outro, dá outro, bota o copo de cachaça. Dois copos de cachaça e dois ovos. E suava, assim, vestido de rei. Isso na esquina, na Tupi, antes aquela de começar... padaria famosa. De, na famosa padaria real. E antes de ir para fazer a coisa ao vivo, né? Aí, vamos lá, tá na hora. E ele está lá de rei, lá, e tem a cena, né? Ao vivo, não podia parar nada. E o Zé Paris matava todo mundo, que era o Falcão Negro, né? Matava todo mundo e ficava só com ele. Aí falava, com você, não preciso disso. Jogava a espada fora e tinha a briga que eles combinaram, que era a luta livre. Quando falou, com você, não preciso disso, jogou a espada fora, ele se jogou no chão e fingiu de morto. Aí, câmera cortava pra cá, cortava pra lá e tal. E aí que ficou aquele clima ali, quem agora? O diretor era o Cassiano Gabus Mendes, ligou pra baixo, tirou o som de baixo, falou, escuta, o que aconteceu? O que aconteceu? Né? Aí ninguém sabia o que aconteceu, né? E aí o Zé Paris, que era o Falcão Negro, foi andando. E o homem caído assim, ó. A língua pra fora. Aí o Zé Paris, que é esse Falcão Negro, muito experiente de televisão, virou ele com o pé assim, ó. Ele era gordinho, né? Barrigudinho. O zóio pra fora. Né? Aí o Zé não tinha o que fazer, porque não teve a briga. A câmera fechou nele, ele falou assim, era cardíaco, miserável. Boa saída. Bom, a gente garra na conversa aqui, que é gostoso se reencontrar, né, e a gente lembrar esse tempo, né? É. Mas vamos botar a música na conversa? Vamos. Vamos cantar agora... Romeiros. Romeiros, vamos lá. É uma toada do Djavan. Do Djavan, é. Vamos lá. Canta-se, levanta fiéis, com muita alegria, vem bem.
Que belíssima interpretação nessa música do Djavan, hein? É, linda que a música, que bela música, né? Escolheu nesse disco novo, né? É, esse... É a parte que tem essas músicas é do LP Vagando, que foi um LP que eu gravei em 1980. Aí nós unimos esse LP recente, que eu, esse CD, né? Porque não é mais LP, recente, e fizemos a faixa bônus com o LP Vagando. Ah, entendi. Então tem 20 músicas no CD. Lindo. E o CD está nas plataformas digitais, Spotify, Loja Americana, enfim, YouTube. É porque hoje em dia mudou tudo, né? Mudou tudo. Hoje em dia não é que vendendo disco, vendendo de alguém, né? Não. Você sabe que eu fiquei 18 anos sem gravar. A última vez que eu gravei foi em 97. Mas eu fiquei justamente por isso, porque as coisas mudaram. E eu sou uma pessoa muito tímida. Eu não sou uma mulher de negócios arrojada. Sim. No nosso tempo, a gente cantava, atuava por atuar. A gente não tinha o dinheiro na frente da verdade, arte. Verdade. Né? Os de hoje já têm toda uma cabeça, né, de caixa. É verdade. Então, eu fiquei sem gravar porque eu não sabia. É. Mas aí chegou uma hora que eu falei, vou arriscar, arrumei um dinheiro, vendi meu carro e fiz esse CD. Você mesmo produziu? Eu mesma produzi, foi a minha primeira produção. Produção independente mesmo. Independente. Né? Que beleza, gostei de ver. E eu estou muito feliz porque a crítica está elogiando muito, tem até lá em Porto Alegre disseram que é um dos fortes candidatos a ser o melhor disco do ano. Opa, né? Mas é lindo mesmo. Eu estou muito feliz. Você teve muito gosto desse repertório, essa escolha, essa mistura que você fez. Essa versão que você fez do Calu, que você cantou antes, sensacional, porque essa música que ela cantou, a primeira música, Calu, é antiquíssima, né? Foi um sucesso. Ela era um baião da Dalva de Oliveira. Era um baião da Dalva de Oliveira. Calu, iririru. Desses olhos de Ribadeiro. E a palavra mangano deu, né? Mangano deu, gozando, né? Tá mangando de tirando, né? Tirando hoje em dia, sarro. Tirando sarro é da nossa época. Hoje em dia tá me tirando. Deixa eu apresentar esses caboclos que estão te acompanhando. Maravilhoso, claro, aí. Maravilhoso. Dinho Nogueira no violão. Aquele sanfoneiro maravilhoso lá, o Tadeu Romano, acordeon. Milton Mori, com essa camisinha xadrez, caipira aí. Que toalha de mesa. E o Guero na percussão. Você está cercado aí de músicos maravilhosos. Muito, né? Bom. Cada um deles tem sua história própria de músico, né? Maravilhoso isso aí. O Guero trabalha com a orquestra lá do famosa aí, né? Eu vejo você de vez em quando naqueles concertos famosos lá. Vejo você com um negócio batendo lá, grandão lá. Né? É legal. Mas então, você tem ideia quantas músicas você já gravou na sua carreira? Nunca nem pensei em contar. Nem pensou em contar, não. Né? Mas gravou muita coisa, né? Já gravei muita coisa. Eu gravei em inglês muitas músicas. Teve uma época que você gravou algumas coisas em inglês, músicas. É. E você fez excursão aproveitei lá pra fora? Fiz. Eu vivi 4 anos fora. Ah. Eu vivi no México 1 ano. Depois fui para Paris, fui para Itália. Olha aí. Mostrando música. Sempre como cantando. Cantor. Sempre cantando, Lá, o forte era a música brasileira. Nossa, a música lá é muito... Muito apreciada, muito respeitada. Você sabe que nós trouxemos outro dia aqui uma japonesa que não fala português, cantando choro com uma Ademir Fonseca. Genial! Ela veio do Japão só para fazer o nosso programa. Tem uma que faz bossa nova... Também perfeita, né? Perfeita. Uns amigos meus disseram que uma vez estavam em Tóquio e, assim, ao longe, eles viram num teatro um grupo de chapéu branco, calça branca, camisa listrada e tal. Falou, tem gente do Brasil aí, vamos lá ver. Chegaram lá, era tudo japonês, que tocava samba. Tá vendo?
Olha. Tudo japonês. E japonês tem uma coisa interessante. Tudo que você faz, ele quer fazer melhor e faz melhor. Faz. Não, é tudo. Ele é muito obstinado e disciplinado. Disciplinado. Isso eu tenho uma inveja louca, porque eu sou super dispersa. Eu sou pisciana, né? Eu vivo lá em cima. É, sim. Os japoneses realmente... É. Eles são ali um... É, não é assim? Ah, tem? Tem um japonês aí. É. Esse aí, maravilhoso. Esse aí sempre nós perguntamos. Está em todo mundo. Deve ser um ótimo fotógrafo. Rosa Maria Colim. Vamos cantar mais uma? Vai de Vicente Barreto e João Garcia, Vicente. Poeira nos Olhos. Eita, nós, vamos nós. Procurando amor puro, que em porto seguro que eu vou sossegar. A gente sabe que ele era gaúcho, né? Gaúcho. Gaúcho. Torcedor do Grêmio. É? Torcedor do Grêmio. Tá feliz.
Eu gravei uma música dele, Gaúcha, o Amargo. Ah, amigo, uma... bolei a perna. Bolei a perna é fazer isso, né? Isso. Puxa o banco, vá sentando. Descansa a palha na orelha e o crioulo vai picando. Enquanto a chaleira chia, o amargo você vando. Enquanto a chaleira chia, o amargo você vando. Foi bom você ter chegado, eu tinha que lhe falar. Um gaúcho apaixonado precisa desabafar. Chinoca fugiu de casa com meu amigo João. Bem diz que mulher tem asa na ponta do coração. Fluxine, maravilhoso, né? E pouca gente sabe até que ele é gaúcho porque ele canta samba também. Tá meio... E normalmente o artista gaúcho fica muito em cima da coisa, tradição nativista, gaúcha. Né? É. Dizem que a Elis Regina, que é gaúcha, era gaúcha também, quando ela começou gravando Brotolândia, aquela coisa toda, fez uns dois discos que até tenho em casa, bem música bem cafona, popular, tá? Demais, popularesca, né? A pedido da gravadora. Sim, quando ela se libertou, ela começou a cantar samba, e aí virou a Elis. Outro dia teve a mãe dela aqui assistindo o espetáculo, a gravação nossa, daí. E aí, dizem que ela foi fazer um show lá em Porto Alegre e não foi muito bem o show, não. Porque os gaúchos eles são muito tradicionalistas, né? Então, achavam que ela estava traindo a tradição gaúcha, de não cantar música gaúcha, né? Eles têm aqueles centros de tradição gaúcha em vários lugares, né? Em várias cidades. Eles acho que o Brasil inteiro eles têm. O Brasil inteiro tem centro de tradição gaúcha. É muito interessante. É. E o Lupicínio foi para o Rio de Janeiro e explodiu lá como um grande letrista que era, porque não era nem cantor, era intérprete, né? É, ele compunha... Às vezes ele fazia letra e música, às vezes fazia só a letra, né? Aquela vozinha bem... E é engraçado ele cantando, com aquela cara bem redonda, né? É, escurinho ainda, bem mulato. Mulato, com o rosto redondão, assim, cantava aquela voz baixinha, doce. Aqueles negócios, né? Aquelas coisas assim, cheias de paixão e de ódio, né? Eu fico muito contente quando eu vejo em novelas aí, até atuais... botarem de temas, coisa assim, do Lupicínio. As pessoas se identificam. Ele tem um poder de comunicação porque ele fala daquelas coisas que vão direto. A gente já conversou sobre isso no programa de rádio. Falando, tem algumas coisas que tocam você diretamente, né? E ele trabalha com essas coisas que pegam direto no coração. Mesmo fazendo essa música forte, de tema forte do amor, dessa coisa, né, de passional, ele tinha um bom gosto como poeta. E até eu cito muito como exemplo, às vezes, o Ataúfo, o grande Ataúfo Alves, né? Ataúfo Alves escreveu uma obra-prima, um samba, que é muito forte a letra, mas é tão bem feita, chama Infidelidade a música. O nome da música é Infidelidade, né? E tem uma hora que ele fala assim, era o dono do negócio, sem saber que havia um sócio na firma do nosso amor. Na firma do nosso amor. Incrível. Olha a poesia que ele fez com a coisa. Incrível. Né? Maravilhoso. E o Lupicínio tinha isso, né? Tinha. O Lupicínio trabalhava muito com essas coisas, essa zona do mau gosto, né? Aquelas coisas que estavam passando pelo lado do mau gosto, assim, porque ele tratava de temas que eram temas que as pessoas escondiam um pouco, né? Falava da traição, da dor, ele do não remorso. Tinha nenhum pudor de fazer isso. O que é que vai fazer agora? Agora eu vou fazer uma junina. Uma junina? Uma canção junina dele. Pra São João Decidido. Dele e do Chico Alves. Dele e do Chico Alves? Dele do Chico Alves. Vamos lá, então. Aquele dia levantei de madrugada, porque a noite passada eu não consegui dormir. Rosinha disse que ia pôr num papelzinho o meu nome e o do vizinho pra São João decidir. O que ficasse
de manhã mais orvalhado ia ser seu namorado, ia com ela casar. E eu tinha tanta confiança neste santo que apostei um conto e tanto que era eu que ia ganhar. Sabe o que foi que vi quando rompeu o dia? Houve foguete que explodia, os capé, bomba, rojão. Era o vizinho que já tinha triunfado, festejando entusiasmado o dia de São. Noite foi mais grossa brincadeira. Acendeu-se uma fogueira, todo mundo foi pular. Só eu chorando a traição daquele santo, soluçava no meu canto, vendo a lenha se. Aquele dia levantei de madrugada, porque a noite passada eu não consegui dormir. Rosinha disse que ia pôr num papelzinho o meu nome e o do vizinho pra São João decidir. Que ficasse de manhã mais orvalhado ia ser seu namorado, ia com ela casar. E eu tinha tanta confiança neste santo que apostei um conto e tanto que era eu que ia ganhar. Sabe o que foi que vi quando rompeu o dia? Houve foguete que explodia, busca pé, bomba, rojão. Era o vizinho que já tinha triunfado, festejando entusiasmado o dia de São. Então de noite foi mais grossa brincadeira. Acendeu-se uma fogueira, todo mundo foi pular. Só eu chorando a traição daquele santo, soluçava no meu canto, vendo a lenha se queimar. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pros meus desenganos. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda mágoa é um mistério fora deste plano. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pros meus desenganos.